Senhor presidente, nobres colegas deputados, público presente, telespectadores que nos assistem pela TV Assembleia, meu bom dia. Senhor presidente, tem algumas indicações, quero destacar aqui três indicações, as demais colocar sobre a mesa. Primeira delas, após observadas disposições regimentais, encaminho ao excelentíssimo governador do estado de Mato Grosso do Sul, senhor Reinaldo Azambuja, e ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, senhor Antônio Carlos Videira, solicitando a realização de estudos para a instalação de uma base da Polícia Rodoviária Estadual no município de Navidaí. É importante uma base nesse município, que é um município importante, que representa toda uma região, e a base mais próxima da rodovia da Polícia Rodoviária Estadual está a 120 quilômetros, instalada no distrito de Amandina, no município de Viema. Então fica todo um espaço sem ter essa proteção rodoviária e ter uma atenção especial a essa região. Então, diante disso, nós buscamos que o governo do estado possa fazer os estudos para a implantação dessa base rodoviária. Também, senhor presidente, encaminhamos ao governador, ao senhor governador Reinaldo Azambuja, e ao secretário de Justiça e Segurança Pública, senhor Antônio Carlos Videira, solicitando a realização de estudos para a integração e unificação da carreira da perícia papiloscopista no rol da perícia oficial. Hoje existem duas carreiras que fazem praticamente a mesma ação, tendo a unificação dessas duas carreiras, fato que já aconteceu em outros estados, vai diminuir custos onde normalmente precisam ir os dois, o perito e o papiloscopista, vai diminuir custos e ampliar a atenção e também os serviços do estado nessa área criminal. Então, é um pedido do sindicato para que o governo olhe com carinho, com atenção e possa resolver uma questão importante que está sendo discutido em todo o Brasil. Pedindo também, nobre presidente, ao senhor Murilo Zawit, secretário de Estado de Infraestrutura do Mato Grosso do Sul, e a prefeita municipal de Dourados, que possam construir uma parceria para dar fim ao problema que existe na Avenida Presidente Vargas. Esse é um pedido da Câmara de Vereadores de Dourados, da população de Dourados, que chega encaminhamentos, para que se possa resolver o problema de uma cratera que ocorreu nessa avenida e que já vai completar 2 meses e ainda não tem solução. Essa avenida está interditada, está sendo feito estudos, feito licitações, mas nós sabemos das dificuldades que o município vem passando. Então, há pedido da Câmara de Vereadores e da população que se possa unir esforços no sentido de resolver esse problema que vem causando transtorno a toda a população que utiliza essa avenida. Era o que eu tinha, senhor presidente.